Olá, vagaluminadas! Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de My Time at Saint Rock aqui no canal. No episódio passado, a gente completou a ponte até que, enfim, demorou, mas conseguimos, né, senhores? Então a gente vai dar continuidade na nossa gameplay. Vamos ver o que vai ter de novidade agora pra gente, se a gente vai conseguir liberar novas áreas, como que a gente vai ver essa história. Então, tô empolgada. Antes da gente começar, aquele likezinho já ajuda pra caramba. Se você se inscrever, então, nossa senhora, vou dar pulo de alegria, tá? Então, muito obrigada de coração por todo o carinho de vocês. Pra quem puder e quiser também ajudar ainda mais, se tornar um membro aqui do canal, nossa, me ajuda demais, sério. Porque são vocês que mantêm esse canal acontecendo. Então, muito obrigada de coração. Amanhecemos aqui, senhores. Olha só isso! Meu Deus, vem passar um tempo com seu ídolo. Meu Deus, o que tá acontecendo? Gente, hoje não. Deixa eu falar com o Oin aqui. Como vai o trabalho? Quando tiver tudo pronto, só me avisar. Oi, Arvio, tudo bem? Gente, é complicado porque eles aparecem bem de manhã para convidar a gente para sair. E tipo, né, socorro, porque de manhãzinha assim é muito ruim. Bom, aqui a gente pega o nosso contrato, né? Resultado da colheita de animais de estimação. Que é isso, gente? Socorro. Mas a gente pega o nosso contrato ali do reciclados e temos cartas. Muitas cartas, muitas cartas. Tá. Vamos começar? A ponte Shownest passou na inspeção e está programada para ser inaugurada amanhã. Vamos fazer uma cerimônia lá na ponte logo pela manhã. Isso não poderia ter sido feito sem sua ajuda, então nem pense em faltar. Valeu, Matilda. Rocky, as coisas na Reciclados Corporation andam muito bem ultimamente, embora sintamos muitas saudades da Bana. Bana, que é a menina que foi embora. Eu e os meninos estávamos pensando, já que é sempre você consertando as coisas por aqui, talvez pudéssemos começar a entregar sucata na sua porta, para economizar um pouco de tempo e esforço. Não podemos fazer isso de graça, mas podemos oferecer um bom negócio. Aqui a gente já fez, mas caso a gente não tivesse visto, aqui era o aviso pra gente, né? Que a gente tinha essa opção, uma carta, simplesmente uma carta. Quando vi aquela ponte que você fez, pensei comigo mesmo: caramba, existe alguma coisa que a Val não possa fazer? Então pensei um pouco sobre isso e percebi: bem, sim, você não pode voar ou ler mentes ou espirrar com os olhos abertos, mas a lista de coisas que você pode fazer é muito longa. De qualquer forma, pontes são difíceis de fazer especificamente as seguras, né? Eu também queria te dizer que tal se dessemos as mãos algum dia? Mas só se você quiser, não é uma obrigação. Talvez seja um compromisso muito grande, principalmente se for com alguém como eu, que esconde identidade. Bem, essa concha é pra você. Assinado o cara secreto, que acha você legal, mas também meio que gosta de você. Mas se você não gosta dele de volta, tudo bem. Mas talvez venha dizer oi se você gosta de mim. Eu não sei quem é você, como é que eu vou dizer oi, né? Quem quer que esteja escrevendo essas cartas parece realmente me apoiar. Certamente há um estilo familiar nelas. Por que essa pessoa não vem me ver cara a cara? E aqui do centro de pesquisa, opa, ficou grande, ficou pronto. O moedor civil, beleza, ótimo. A gente tava precisando. Galera, vocês viram que tá crescendo aqui a plantinha, né? Eu acho que essa daqui talvez não cresceu por conta da época, né, da estação. E aqui é um tipo de planta diferente, que é semente de melão juta. Ela ocupa quatro espaços aqui, ó, tá? E esse tipo de pauzinho aqui é para poder apoiar aqui mesmo, tá? Ó, essa árvore aqui é de castanha e essa daqui é árvore de café, chá café, enfim, ó. E tá, as plantações tá indo, né? Tá acontecendo. Galera, eu vim aqui na Eu Falo Reciclados para comprar mais um desse chip aqui, ó, desse microchip. Tá com 2% hoje só. Eu acho que agora eu tô com 5 microchips, né? Talvez seja suficiente pra gente fazer o upgrade já da nossa estação de trabalho. Se eu não me engano, a gente precisar de 5 pra mesa de trabalho, né, pra estação, e mais 2 para fazer o próprio item. Mas tem mais itens que requer, então não sei se eu vou conseguir fazer tão já, mas pelo menos a estação de trabalho eu quero fazer o upgrade. Queria dizer para vocês o seguinte:
Para fazer o item lá do Ki, a gente vai precisar de plástico. Só que eu tô com pouquíssima sucata de plástico, tá? Pouco mesmo. E vai esse item aqui, né? Para fazer concha de plástico. Fazendo a reciclagem, tanto a gente pode pegar o garantido, que é o próprio plástico de 1 a 2 por cada desse aqui, quanto a gente tem uma alta probabilidade de pegar a concha de plástico. Bom, vamos deixar fazendo aqui a reciclagem de tudo que a gente tentou com pouquíssimo de plástico. Precisava achar mais dessa sucata aqui, porque realmente está em falta. Mas é o que tem para hoje, né? E também a gente liberou para fazer o upgrade do moedor, né? A gente precisa de barra de aço manganês. A barra de aço manganês para fazer o upgrade, eu acho que a gente nem tem disponível ainda aqui a receita. Barra de ferro, ó, aço manganês. Vai, minério de ferro e minério de manganês. O minério de manganês dá pra gente comprar na loja Faula Reciclados. Vai dois aqui, né, pra cada. É, só que a gente tá com pouco minério de ferro. Deixa eu ver se eu tenho mais aqui. É, não veio só aqui. Vou ter que pôr mais dessa sucata de ferro. Só que aqui não tá difícil vir, né? Talvez tenha, né? Eu falo reciclados, galera. Aí a gente precisa de duas, né? Deixa eu ver aqui. Pra fazer o upgrade. É duas. Então, se eu conseguir ferro e manganês no meu falo reciclado, já vai ajudar bastante. Ó. Segunda vez voltando aqui na loja, hein? Vou comprar uns minérios de ferro. Comprar bastante, galera, porque tá precisando. E vou comprar também minério de manganês. Eu tô com acho que 9 mil aqui, ó, disponível, tá? Então compramos ferro, compramos manganês. Sucata mecânica, sucata de cobre, precisa de sucata de plástico. Precisando bastante. É, dá pra gente comprar uns discos de dados aqui também, caso vocês não saibam, né? Não tenham prestado atenção. Beleza, acho que o que a gente precisa já tá suficiente. Pessoal, enquanto faz aquelas barras, acho que é de manganês, se eu não me engano, não lembro mais, pra gente poder fazer o upgrade aqui da nossa máquina, né? A gente vai fazer o seguinte, vamos fazer o upgrade da estação de montagem. Então a gente vem em aprimorar. Aí o que que a gente vai fazer? Ah, placa de bronze, barra de ferro. E microchip, 5, tá? Pra fazer o item que o que precisa, acho que a gente precisa de mais dois microchips. Vamos ter que continuar comprando enquanto a gente não conseguir de fato dar ruína, né? Então vamos confirmar aqui. Ixi, aumentou o tamanho. Mas acho que cabe aqui, ó. Beleza. Então estamos com a estação aprimorada, né? Vai ser muito melhor pra gente agora. E vai facilitar o nosso trabalho. Pessoal, tá acontecendo uma comoção aqui, ó. Vamos dar uma olhadinha aqui o que tá acontecendo. Sim, um dos meus rapazes, Fei, encontrou um malandro fuçando no nosso ferro velho há pouco. Nós gostamos dele no começo, mas ele tem alguns problemas reais de comportamento que, eu acho que você poderia dizer que não estamos equipados para lidar com. Tivemos uma reunião em casa e tomamos a decisão unânime de nos livrarmos do gato. Então, vocês querem ele ou não? Como assim, Rocky? Ah, olha como ele é fofo! Vamos ficar com ele, não é? Mamãe? Papai? Cope, acho que está tudo bem por mim. Não queremos que esse pequeno acabe abandonado. Nunca conheci uma criatura que não conseguisse colocar em forma. Vamos tirar esse vira-lata de suas mãos e transformá-la em um gato normal e ereto. Quando eu terminar com ele, terei esse pequeno farejador de atum colocando piano em 13 tons. Uau! Eu provavelmente deveria avisar. Agora, deixe-me ir em frente e colocar suas dúvidas para descansar, parceiro. Veja, nós. Gente do negócio da fazenda, acreditamos em uma coisinha chamada disciplina, apoiado por outra coisinha que gosto de chamar de integridade. Veja a nossa metodologia. Sim, certo, amigo. Obrigado por levar o gato. Claramente você tem tudo sob controle. Boa sorte para você, então. É isso? Vocês estão abandonando o Banjo? Ô, Banjinho. Você vai ficar bem acolhido, tá?
Galera, é o seguinte, como eu disse para vocês, as coisas tudo acontecem à sua hora, né? E a gente tá com essa missão aqui do benfeitor misterioso há muito tempo mesmo, porque falta a gente fazer os sapatos da Sandy. Para fazer os sapatos da Sandy, a gente precisa de lona. São duas lonas, tá? E o que que acontece? Eu descobri que tem um bicho que ele dropa a lona, né? Porque a gente pode estar comprando a receita e fazendo na máquina de alfaiataria. Essa receita a gente compra lá no na Guilda do Comércio, lá, né? Só que eu não consegui comprar essa receita lá ainda. Mas se a gente vier aqui nos monstros, né? E a gente vir aqui no Alicapeta, que eu mostrei para vocês, acho que no episódio passado, esse bicho aqui, ele fica no Vale dos Sussurros, tá? E passe de Highwind. Essa criatura, ela dropa aqui, ó, lona, tá? Então, a gente pode tentar matar ele para poder dropar esse item. Então, galera, tá nessa região aqui, ó, que eu já tinha mostrado para vocês que eu dei uma andada, tá? E eles estão aqui. Eu vou tentar. Ó, são esses que tem. Acho que são aqueles ali na frente. Que é esse aqui, ó, que tá pulando loucamente, ó. Ó, vamos ver se eu consigo que ele drope pra mim. É, a lona que falta, porque ele já peguei uma, aí falta a outra, né? Meu, da hora esse bicho, né? Fala sério. Vamos ver, torcer pra dropar. Dropou a lona que a gente precisava. Nossa! Esse daqui é um outro bicho, né? É o demônio mascarado. Eu acho que esse eu não cheguei a atacar ele. Acho que sim. Acho que sim. Já que estamos aqui, vamos ver o que que ele vai dropar aqui pra gente. Dropou outra lona. Vai você também, meu filho. Você também vai de bala, vai de base. Estamos bem longe de casa aqui, mas a gente vai conseguir finalmente completar essa missão, hein? Depois de tanto tempo. Beleza, GG, fechou. Tô com quantas lonas aqui? Quatro lonas. Aí, galera, vamos lá? Bom, o aço manganês ficou pronto aqui, dois, tá fazendo mais. Vamos fazer um upgrade. Ó, então, os materiais que a gente precisa para esse upgrade aqui do moedor para o moedor civil: placa de bronze 2, engrenagem de cobre 3, barra de aço manganês 2, motor 1 e o kit de atualização 1. Beleza. Agora, com isso, a gente libera mais alguns itens para a gente fabricar, como tubo de ferro fundido, dobradiça, prego, tá? Então, vários outros itens foram liberados. Vamos aqui na máquina de alfaiataria. E agora, finalmente, a gente vai conseguir fazer o sapato da Sandy. O sapato do capitão a gente já tem pronto. Só falta o sapato da Sandy, que vai fio fino e lona. Vamos construir. Agora, galera, a gente tá aqui. Sapato da Sandy. Ai, tem que esperar ficar pronto. Rapidinho ficar pronto, daí a gente já entrega, tá? Aqui falta ficar pronto. Esse daqui a gente vai ter que comprar mais chip. E esse daqui eu tô fabricando, que é das comissões diárias, né? Vamos entregar agora a missão aqui pro Arvio, galera. Ih, mas eles estão conversando. Ai, mãe, isso foi um erro. Eu escapuli para jogar por um tempo. Por favor, não mencione isso para os pais. Estão ali discutindo sobre alguma coisa. Bom, toma aqui os sapatinhos do Capitão e da Sandy. Ah, maravilha! Vou distribuir esses para os animais de estimação de Sandy Rock logo cedo pela manhã. Dá uma olhada por aí quando acordar. No entanto, acabou que não era prático fazer sapatos para gatos e nem para camelos. Val, você acha que foi certo? Fazermos algo tão incrivelmente inútil para alguém que nunca sequer verá que fizemos e que, mesmo que visse, provavelmente não se importaria tanto assim? Fizemos porque temos integridade. É? É, quer saber? Você tem razão. Talvez não significou muito para essa pessoa.
Talvez para ele dinheiro cresça em árvores, mas para mim foi importante. E agora posso aceitar seu investimento orgulhosamente, sabendo que fiz a coisa certa. Tudo bem então, Val. Como eu disse, vou tentar pôr esses sapatos animais de estimação. Até amanhã. E quem sabe, talvez Tony venha saber disso. A ponte Shonash Canyon sempre foi nossa salvação para grande parte da Aliança das Cidades Livres. Quando ela foi destruída, nossa sobrevivência foi posta à prova. Mas quando as coisas ficaram difíceis, os Sandrockers ficam ainda mais fortes. Todos nós fizemos nossa parte na reconstrução dessa ponte. Mas vamos dar uma salva de palmas especial para nossa equipe central de construção. Também gostaria de agradecer ao empresário de renome mundial, Sr. Musa, bem como a Aliança das Cidades Livres por sua generosidade. Grande parte do orçamento para essa ponte foi doado pelo Sr. Musa, depois que ele ouviu nossa situação. Com isso, declaro essa nova ponte Shonash Canyon oficialmente aberta para negócios. Agora com isso fora do caminho, peço ao nosso próprio Dr. Key para cortar essa fita aqui e declarar essa ponte reaberta. Alguém viu o Dr. Key? É sério? Não importa a amplitude do que nos aflige, o peso do que nos perturba, permanecemos firmes, imóveis. Essa ponte é o espírito de Sandrock. Com esse sucesso, posso declarar com segurança, o melhor ainda está por vir. Agora vai, pessoal! Meu Deus, ó! Eu tava confundindo essa estação Gecko com aquela ruína que a gente tem dentro da cidade. Mas não. Verificamos a estação Gecko e parece que está quase tudo limpo. Nada que você não consiga lidar. De qualquer maneira, também esvaziamos outra ruína abandonada que manteremos daqui em diante. Haverá uma taxa padrão, mas novamente nada que você não consiga pagar. Dê uma olhada para obter novos recursos quando puder. Agora será-se que vem os minérios de ferro? Nossa, galera, será-se? Bom, galera, tem alguma coisa rolando aqui no cemitério com o Morty. Vamos conversar com ele? Saudações, meus jovens. Se adaptando bem? Digamos, se não for muito problema, posso fazer um pedido? Minha esposa e eu estivemos aqui desde o início de Sandrock, quando ela era pouco mais do que um oásis desconhecido. Por tudo isso, eu tinha uma câmera relíquia para registrar nossa vida. Guardei todas as fotos dentro de um álbum de fotos. Mas antes da última tempestade de areia, minha memória falhou e eu deixei o álbum do lado de fora e depois a tempestade acabou. Agora estou em paz com a perda das fotos, mas ainda pode haver tempo para fazer mais algumas memórias. Você poderia fazer um novo álbum de fotos para essa velha alma? Claro! Beleza! Bom, galera, a gente recebeu a carta, né, do Corpo Civil e também tá marcando aqui pra gente essa localização no mapa. Eu acho que é aquela ruína lá de Gecko. Então, vou fazer o seguinte, ó. Vamos atravessar a ponte pela primeira vez e vamos dar uma olhada como que é aquela ruína. Apesar da gente já estar com tempo bom de vídeo, né? Talvez seja interessante a gente dar uma olhada nas coisas que tem por aqui. O equipamento do Mint. Eita, que tem bicho diferente aqui. Tripion. É tipo um escorpião. Vamos ver o que ele dá de bom pra gente. Aprendemos sobre Tripion. Ele deu espinho de Helicônia. Tem outro Tripion aqui, ó. Ah, eu não vou ficar matando ele não, galera. Ó, estamos bem próximos aqui das ruínas. Olha só que legal. Eita, que doideira. Acho que é a entrada. A entrada é por aqui, né? Ali a entrada lá. Olha isso. Que
Que da hora esse lugar, galera. Vocês curtiram? Opa, cacto. O que que temos aqui mais em volta? Pilha de resíduo plástico! Ai, eu tô precisando tanto de plástico, gente. Eu falei pra vocês, né? Tava precisando de plástico. Minérios brutos. Ai, que maravilha. Nossa. Oh, isso aqui tá mexendo. É um bicho, né? É, um saltador. Também tô precisando dele. Nossa, gente. Valeu muito a pena ter vindo pra cá. Olha isso. Lápis azul. Lápis lazuli bruto. Legal. Nossa, muita coisa boa. Ai, gente. Se eu não me engano, tinha esse tipo de lápis azul. Olha, tem um outro bicho lá, um tipo de canguru. Eita! Eita! Olha, um lugar enorme. Tem... Ai, bicho, você vai me desculpar, mas... Nível 27. Esse bicho é forte, hein? Esse bicho tá forte. Um canguru. Meu Deus do céu. Toma, meu filho. Meu, que da hora esse bicho, gente. Que da hora. Toma. Por essa eu não esperava, hein? Aprendemos sobre boxing jacks. Caramba, quanta coisa doida, galera. Eita! Penske, Boxing Jacks. Tem bastante bicho aqui. Ah, esse aqui vai. Toma, filho. Preciso desse espinho aqui, gente, pra gente fazer umas receitas lá de crafting. Bom. Ai, mais um desse vai. Quero. Nossa, esse martelo é muito bom. Eu sempre esqueço. É, martelo. Como que é o nome dele? Martelo motivacional. Sempre esqueço o nome. Pilha de resíduo plástico pra ontem, que eu não precisando, então já sabe onde conseguir. Meu, show demais. Temos um monte de área aqui. Depois que eu vou dar uma expandida, né? Dar mais uma avaliada nessa região, dar mais uma olhada, né? Explorar mais, ver os bichinhos. Mas agora eu quero entrar nas ruínas. Bom, pessoal, essas ruínas abandonadas da estação Gecko, a gente encontra finalmente! Eita! Mais uma ruína, né? Que a gente vai entrar. O passe aqui é 300. Aqui a gente vai encontrar o microchip que eu tenho comprado ele, né? Lá no. É, nos reciclados eu falo, mas aqui a gente vai encontrar microchip. A gente vai encontrar o minério de ferro. A gente vai encontrar vários outros itens. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui começa a encontrar o manganês também. Então, se não quiser comprar, é só esperar vir pra cá. O que mais que a gente encontra aqui? Vamos ver se tem mais algum minério adicional. Motor compacto, fora, né, as questões aqui das relíquias. O que mais? De minério. Minério de cromo. Tá? A partir do oitavo andar. Deixa eu ver o que mais. Bom, e é isso, galera. Então a gente vai encontrar minério de ferro desde o primeiro andar. Minério de manganês a partir do terceiro andar. Vamos ver se tem como aprimorar a dispositiva aqui, galera. É, como é que tá? Por enquanto não tenho. Eu tenho recurso para melhorar o motor. Aumenta a velocidade de elevação. Vai 500. Ah, vamos confirmar já que tem, né? Chip de escaneamento, chip de análise, pacote de bateria, vamos melhorar. Lente de foco, vamos melhorar também. Beleza. Ah, tem uma outra coisa que eu gostaria de dizer para vocês também, galera, que tinha umas dentro das ruínas, tinha umas cavernas no Portia, né? Tipo umas estações que a gente entrava, umas cápsulas. No Sandrock tem também, só que eu vi uma só até agora, por isso que eu não consegui mostrar para vocês. Bom, vamos comprar o passe, tá? De 300. E vamos dar uma olhada agora nessa ruína, finalmente, né? Com novos itens, com agora melhorias, né? Vai ter novos artefatos. E vejam só aqui, ó. Eita! Pirita!
Essa pirita dá um minério de ferro. Beleza. Nossa, parece ouro, né? Ó, legal. Mais aqui. Então a gente vai junto nesse momento. Depois a gente, você sabe que eu vou farmando em off, porque é mais repetição, né? Vou ficar um pouco aqui com vocês, ó. É, aqui é pedra energética. Tá? É, microchip. Por enquanto acho que eu não peguei nenhum. Opa, plástico! Caramba! Esse plástico acho que foi pegando as sucatas de plástico. Então, muito necessário pra gente fazer o item lá do Ki. Agora a gente começa a encaminhar de verdade, né? Ah, gente, ó. É, parando o cursor aqui, a gente pega os itens, né, ó. Grafite aqui também, tá vendo? Beleza. Então a gente consegue escanear os itens. Conforme a gente vai melhorando, vai falando o que que é o item que a gente vai pegar. Isso é muito bom. Ó, pirita. Aí vai diminuir a necessidade da gente ficar pegando aquelas sucatas de ferro e reciclando, né? Meu, muito legal. Vamos seguir mais um pouco aqui juntos. Ó, selecionou. Tá vendo que ali tem nome, ó? Selecionou, aparece a distância. Quando a gente faz o upgrade, aí aparece que item que é, né? Muito bom. Muito importante. Ó. Vou pegar mais pirita aqui. Na verdade, é minério de ferro. O manganês vem a partir do terceiro nível daqui. Nossa, gente, agora as coisas... E assim, é, mesmo que agora a gente desenrolou e conseguimos finalmente chegar até as minas que tem o ferro, a gente... acabou minha energia. Que dorga. Beleza, eu vou comer aqui. Não é o ideal, mas, né, vou ter que farmar mais energia pra gente. Ai, toma. Beleza. Toma. Consegui? Conseguimos dar um fim nele, beleza. É, vou ter que farmar mais energia pra gente vir aqui com energia, porque eu tô sem basicamente nada de comida, né? Em relação a... É, eu tô bem sem nada de comer. Aqui não tem comida, energia 3 é pouco. Então farmar uns peixinhos, né, vai ser bom. Ó, pra cá veio o item. Pra cá é o caminho. Vou pegar mais minério aqui. Aê! Bom, aqui a gente tem as máquinas de venda também, galera, que restauram um tanto de energia, ó. Não sei se compensa comprar. Olha esse, energia 100%. Restaura, olha, 1251. Remédio para ajudar as pessoas a avaliar a condição causada pelo calor do verão. Bom para uma longa viagem no deserto. Ai, eu não sei, eu não quero gastar dinheiro com isso, sabe? Acho que não vale a pena. É bom a gente farmar uns peixinhos e depois voltar aqui quando tiver mais... É, quando tiver mais condições de farmar. Ou vem farmando aos pouquinhos também, né? Olha, modelo de timão pegamos aqui. E, na verdade, microchip, galera, eu não achei ainda não aqui. Mas é pra ter. Então dá pra vir farmar aqui com calma, com tranquilidade e esperar encontrar aqui um microchip, tá? Agora o que, que eu vou fazer entre um episódio e outro, galera? Vou pôr pra reciclar essa sucata de plástico pra gente poder fazer mais os materiais que a gente precisa pra essa missão aqui do Ki, tá? A gente vai precisar dos recursos pra em breve a gente fazer. Essa comissão eu tenho feito. Aqueles bichinhos de espinho verdinho que eu peguei serve pra fazer esse couro tingido, então vai me ajudar. Aqui eu preciso fazer... Eu tô esperando fazer um item também pra poder entregar lá pro senhorzinho. E esse daqui tô esperando a colheita, tá? Então, isso daqui pros próximos episódios a gente já desenrola. Olha, galera, que legal. O que, que eu achei aqui? Eu achei uma das fotos perdidas do Morty, que é... coveirinho, né? Encontramos uma das fotos. Mostra Mason trabalhando na velha torre de água. Como que eu encontrei, gente? Basicamente, eu não sei dizer pra vocês se foi aqui nas minas,
como que foi, mas a gente encontrou uma dessas fotos perdidas. Isso é muito legal. E gostei também da foto e ver o Mason jovem, né? Bom, pessoal, finalmente encontramos as ruínas que temos os minérios de ferro. Tudo a seu tempo, então a gente precisava ali consertar a ponte mesmo para ter acesso a essa nova área. Agora a gente tem que ir mesclando, né, o nosso farm, porque mesmo que agora a gente está farmando ferro, ainda assim é extremamente necessário a gente continuar farmando cobre, né? Porque o cobre ainda é viável nas nossas construções e é necessário, né? Mas fiquei bem feliz que a gente conseguiu fazer o sapatinho da Sandy e fazer o sapatinho do capitão, né? Que demorou bastante, mas conseguimos finalmente, né? Explorando ali os arredores, encontrando os monstros, e foi muito bacana. Então agora a gente já evoluiu bastante, já temos novos itens, novos recursos e novos inimigos para enfrentar. Então tô muito feliz com essa conquista e evolução do episódio de hoje. Se você também gostou, deixa seu likezinho, se inscreve se você for novo e comenta aqui embaixo, tá? A gente se vê no próximo vídeo. Um beijo a todos. Eu fui!